Nos filmes que narram aspectos da história de Fernando e Adelina, foram focalizados fatores sociais e fenômenos intrapsíquicos interligados, formadores do contexto das vivências experienciadas por essas duas pessoas e tornadas visíveis através de imagens pintadas e modeladas. Quando se trata de Carlos, porém, algo vem sobreajuntar-se com mais força. É a dimensão mística. Ele é, fundamentalmente, um homem religioso. Mário Pedrosa o situa entre os grandes místicos da história. Escreve Pedrosa. Carlos não é só o artista, é também o missionário. E nesta qualidade, sua atividade no hospital e arredores se manifesta sem descanso. Sem ele, o convívio que se fez ao longo de tantos anos entre artistas, funcionários, doutores e assistentes poderia existir. Mas Carlos lhe deu características que só ele podia dar. Dentro desses compridos anos de vivência e convivência no que é hoje o nosso museu, se muniu ele de um zelo por todos os que ali habitam e tudo o que ali tem realmente incomparável. É aqui que se nota de saída. A autoridade de que no curso da vida se investiu não lhe foi dada por ninguém. Vinha dos outros, seus iguais e seus amigos, gente e bichos, e de seu carisma. Não se sabe se Carlos é um esquizofrênico, segundo a lei precisamos ser confinado. Ou um santo, um franciscano semi-vagabundo que sai por aí a proteger animais e pobres desamparados do caminho. Se se examinar primeiro a ele mesmo, antes de analisar o sentido das obras que cria, é de justiça situar este homem desgraçado e heróico no clima histórico onde os historiadores dos movimentos religiosos das grandes épocas colocaram os fundadores de religião, os reformadores, os místicos e os artistas. Certo dia, surpreendi Carlos revolvendo uma lata de lixo e disse: Carlos, você mexendo na lata de lixo? Então ele, cuja linguagem verbal era habitualmente dissociada, voltou-se para mim e disse com a mais clara nitidez, em voz alta e veemente: Sementes na lata do lixo. Sementes não são para lata de lixo. Sementes são para ser plantadas. São escassos os dados biográficos que possuímos sobre Carlos. Quase tudo que sabemos dele nos chega através de suas 21.300 obras. Pinturas sobre tela, cartolina, papel, modelagens, além de escritos e poesias. É impossível tentar abranger a significação psicológica que encerram. Neste filme, serão apresentados apenas vislumbres do extraordinariamente complexo mundo interno de Carlos.
Seus avós eram franceses, bem como seu pai, que veio ainda menino para o Brasil. Carlos nasceu no Rio de Janeiro em 4 de dezembro de 1910. Foi o único filho homem da família, havendo duas irmãs mais velhas e uma 10 anos mais jovem. Assim, Carlos foi o caçula durante vários anos. Isso contribuiu para que fosse mimado pelos pais, especialmente pela mãe, a quem se apegou muito. Relacionava-se dificilmente com as mulheres. Teve alguns namoros logo desfeitos. Chegou mesmo a ficar noivo de uma vizinha, mas não decidiu casar-se. Era de estrutura frágil, psicologicamente imaturo. Uma natureza sensível e religiosa. Sua instrução era primária. Entretanto, gostava de ler e, sobretudo, lia livros espíritas. Nas vésperas de morrer, seu pai chamou-o e disse-lhe que, sendo ele o único homem da família, cabia-lhe agora assumir as responsabilidades de chefe da casa. Carlos perturbou-se muito diante de semelhante encargo. Deixou de estudar e foi trabalhar numa fábrica de sapatos, aí permanecendo até a irrupção da psicose. Até aí, porque ele queria se casar, sabe? Com aquele gênio que ele tinha, ele queria se casar. E ele, mas sempre agarrado comigo. Então, quando ele foi, que ela morreu, ele saiu, não trabalhou mais, aí ficou fazendo uma opção de distúrbios, uma opção de coisas, e coisas que não devia ter feito dentro de casa. Nossa casa ficou feito, sei lá, ficou deserta, de tanto ele quebrar troços. Quebrou os móveis todos, quebrou tudo. Foi nesse tempo que meu pai morreu, e ele, aí quando meu pai morreu, ele ficou feito um maluco mesmo, feito maluco mesmo. Aí quando aquilo passou, aquela crise fortíssima, porque ele se tratava com o médico, né? Então, ele que fez, mamãe teve que internar ele, todo mundo aconselhando ela, interna ele, que ele vai melhorar, interna ele, interna ele. Certa manhã, raios de sol incidiram sobre o pequeno espelho de seu quarto. Brilho extraordinário deslumbrou-o e surgiu diante de seus olhos uma visão cósmica, o planetário de Deus, segundo suas palavras. Gritou, chamou a família, queria que todos vissem também aquela maravilha que ele estava vendo. Apenas proclamou em altos brados sua visão do planetário de Deus, foi imediatamente internado no velho hospital da Praia Vermelha. E isso aconteceu em setembro de 1939. Carlos tinha então 29 anos de idade. Caiu nas tenazes da ordem psiquiátrica. Sua observação clínica nem sequer mencionou a visão da imagem vinda das profundezas da psique, forte demais para o ego desamparado conseguir suportar. As experiências imediatas que tocam o arquétipo da divindade representam um impacto tão violento que o ego corre o perigo de desintegrar-se. Carlos, há vários anos, vinha sendo dilacerado por conflitos pessoais. Esses conflitos sugavam a energia do ego, que se foi enfraquecendo até cindir-se em pedaços. Pensamento e linguagem dissociaram-se. A realidade externa perdeu o sentido pragmático que tem para o comum dos homens. A visão do planetário de Deus ficou para sempre gravada. Quando teve oportunidade de pintar, anos depois da incandescente visão, Carlos, movido por forte necessidade interior, tentou representá-la sobre o papel com os meios precários de que dispunha. Ele, um sapateiro que nunca havia pintado. Nessa ocasião, ainda nada se sabia sobre sua visão inicial. Só algum tempo depois, por informações de sua irmã, teve-se notícia de que essa visão motivara o internamento de Carlos.
O centro da imagem é uma flor cor de ouro, símbolo do sol e da divindade. Embaixo, cruzam-se duas serpentes negras, símbolos da escuridão e do mal. A visão de Carlos é uma espantosa mandala macrocósmica, uma imagem do universo. Vivências semelhantes à experiência de Carlos acontecem com frequência nos estados esquizofrênicos. No primeiro período em que Carlos frequentou o ateliê de pintura, fizeram-se notar em abundância na sua produção imagens circulares ou próximas do círculo. Essas imagens exprimem, segundo Jung, a mobilização das forças instintivas de defesa. São mandalas que têm a função de se oporem à dissociação da psique. Assumem aspectos diversos com a característica comum de procurarem delimitar um centro ou produzir arranjos de elementos múltiplos em torno de um centro. Seriam tentativas de criar ordem dentro do caos, tentativas de autocura, no dizer de Jung. Chamam a atenção mandalas providas de pontas em seu contorno, espécie de autoproteção contra ameaças do mundo externo ou defesa para impedir que forças dissociativas e conteúdos perigosos do mundo interno se apoderem de todo o espaço psíquico. Entre a variedade de imagens circulares ou afins do círculo, destacam-se algumas bastante harmoniosas, configuradas dentro de moldes rigorosos, como surpreendente expressão de esforços instintivos, particularmente intensos, para compensar a grande desordem interna. A estrutura das mandalas de Carlos repete muitas vezes alternância de raios escuros e claros, como se houvesse um esforço para aproximar opostos e integrá-los. Várias imagens deste tipo foram apresentadas na exposição que o Centro Psiquiátrico do Rio de Janeiro apresentou por ocasião do 2º Congresso Internacional de Psiquiatria, reunido em Zurique em setembro de 1957. Jung, que abriu a exposição brasileira, interessou-se por estas imagens, fazendo sobre elas comentários e interpretações. Uma foto fixou Jung a mão sobre uma dessas mandalas. Esse é um gesto que, por assim dizer, resume a psicologia junguiana: apontar para o centro, o self simbolizado pela mandala. O self é o princípio e arquétipo da orientação e do sentido. Nisso reside sua função curativa. Além do círculo e suas variações, Carlos tenta, por intermédio de outras figuras geométricas, apaziguar tumultos emocionais e buscar refúgio em construções estáveis. A experiência no ateliê de pintura do Museu de Imagens do Inconsciente demonstra que a abstração e geometrismo não significam esfriamento da afetividade e grave desligamento do mundo real, como pensam muitos psiquiatras. Significam antes recuo,
por medo diante da realidade externa, vivenciada angustiadamente, assim como medo também da realidade interna, talvez ainda a mais perigosa. O convívio humano é inquietante na sua instabilidade perturbadora. Os fenômenos vitais são incessantemente mutáveis. O indivíduo vem então procurar segurança nas linhas firmes, nos contornos bem demarcados do geometrismo, pois tudo que oscila provoca angústia. O geometrismo será possivelmente para Carlos um procedimento de defesa. Se emergem do inconsciente faces estranhas, essas poderão ser aprisionadas no contexto geométrico da pintura, ou outras vezes acontecerá que seja superposta a tais imagens uma estrutura geométrica rigorosamente centrada, tendo por função impedir que venham avassalar o campo do consciente. As construções geométricas de Carlos são firmes, rígidas, simétricas, bem delimitadas. Dentre numerosos trabalhos de tipo geométrico de Carlos, vemos construções de complexidade crescente. Os volumes rigorosamente definidos desconhecem as mutáveis manifestações vitais. E quando o fundo geométrico dessa última pintura esboça tendência a esvanecer-se, um arco forte contorna no alto a construção como para segurá-la no espaço. Mas nem sempre será possível conter o espaço dentro de limites. A atração pelo infinito muitas vezes triunfará. É o que acontece nestas cidades de traços curvilíneos que se alongam num espaço ilimitado. Pelo seu despojamento, estas várias pinturas de Carlos bem poderiam corresponder àquelas construções de que fala Klee. Abandona-se a região do mundo real para ir construir do outro lado, numa região distante que possa ao menos existir intacta. Para apaziguar a ansiedade diante das grandes forças originadas na profundeza do inconsciente, surgem também outros recursos instintivos de defesa. Um desses recursos são os rituais. Os rituais, diz Jung, constituem represas para conter os perigos do inconsciente. Com esse objetivo, o homem arcaico instintivamente construiu as barreiras dos rituais e ainda hoje, em situações psíquicas de ameaçadora desordem, os mesmos procedimentos são postos em ação. Exemplos são os rituais com serpentes de Carlos. O simbolismo da serpente é amplíssimo. Símbolo sexual, de astúcia, prudência, sabedoria, representação do demônio, morte, transformação, renascimento. Poder-se-á dizer, de um modo geral,
que a serpente é adequado símbolo do inconsciente na sua totalidade, exprimindo suas súbitas mudanças, suas intervenções inesperadas e perigosas, geradoras de angústia. Este ritual tem provavelmente a significação de tentativas de apaziguamento das perigosas forças do inconsciente, simbolizadas pela serpente, de domesticação de pulsões instintivas. As imagens pintadas pelos psicóticos são algo vivo. Um dia, no segundo semestre de 1975, Carlos entrou na sala do grupo de estudos onde esta pintura achava-se em exposição e disse agitadamente: "E... mas que cheiro de cobra! Tá um cheiro de cobra que tá danado!" Dizendo isso, pegou essa pintura de serpente e virou-a para a parede. Noutra pintura, continua a tentativa de domar as exigentes pulsões instintivas. O homem procura capturar as serpentes no interior de uma garrafa. Algumas dirigem-se ao bocal da garrafa por algum encantamento mágico, mas não todas. Uma das serpentes lança-se como uma flecha para mordê-lo. A mordida da serpente venenosa, diz Jung, pode ser comparada às exigências de pulsões instintivas inconscientes. Um cortejo caminha da direita para a esquerda. No centro vê-se duas figuras sacerdotais. Três serpentes dirigem-se no sentido onde se encontra uma imponente mulher, busto nu, de pé, que lembra a grande mãe de Creta, sempre representada com o busto nu e denominada a deusa das serpentes. O ritual de Carlos leva-nos ao mundo matriarcal, onde a serpente é ao mesmo tempo atributo feminino e atributo masculino, os quais estão ambos incluídos na unidade que é a essência da Grande Mãe. Encruzilhada, cruzamento de caminhos, cruzamento de componentes diversos da personalidade exigindo opção, lugar de aparição de demônios que o homem tenta propiciar. Exu é chamado o homem das encruzilhadas. Sobre o solo, cruz de braços recurvados em sentidos opostos acentua a situação conflitiva. Figura demoníaca com cauda de peixe recebe uma oferenda. No alto, cruz cristã. Sempre presente o problema dos opostos, que os rituais tendem a aproximar, evitando sua violenta colisão. Junto a uma cascata, homem tem nas mãos um cibório negro. O cibório é o vaso de ouro ou dourado onde são colocadas as hóstias consagradas nas igrejas católicas. À esquerda, outro personagem sustenta a alta cruz. A cascata sugere rituais de macumba. Repete-se a aproximação entre elementos pagãos e cristãos, mantendo-se, porém, a predominância dos símbolos pagãos. Os rituais do fogo celebrados pelo homem, seja magia imitativa destinada a assegurar a provisão de luz e calor do sol, ou com finalidade purificatória, ou visando destruir as forças do mal. O ponto de partida desta pintura foi a festa junina no hospital, que se resumiu em decoração com bandeirolas. A pintura vai além. De cada lado da fogueira, simetricamente colocados, oito homens de joelhos, mãos cruzadas, roupas iguais e pulseiras. Parecem pertencer a uma mesma confraria. Todos olham a fogueira que ocupa o centro da pintura e acima da qual vê-se grande balão. Ressurge aqui o ritual arcaico do fogo com suas típicas conexões entre fogo e sexualidade. O fogo representando o elemento masculino e o balão o elemento feminino.
Nesta tela, pintada logo após a anterior, a aproximação entre os opostos masculino e feminino exprimem-se pela dança de sete pares, todos vestidos uniformemente e usando as mesmas pulseiras. Apenas um homem está sozinho, com vestes de palhaço, e olha uma bandeira sobre a qual se vê uma estrela. Sol e lua simultaneamente presentes. Nas viagens para as profundezas, frequentemente é encontrada a metade escura e não aceita da personalidade consciente, a contraparte constituída, sobretudo, por inferioridades e instintividade reprimida. É a sombra do ego que ganha força maior nas psicoses, pois as cisões internas facilitam a autonomia das componentes que a constituem. A sombra apresenta-se como duplo do indivíduo, pessoas de seu mesmo sexo e, muitas vezes sob forma animalesca, representantes de pulsões instintivas reprimidas. Entretanto, na produção plástica de Carlos, a sombra do ego ocupa pequeno lugar. Logo, ele desce a camadas mais profundas do inconsciente, de onde emergem imagens arquetípicas da sombra coletiva, sob seu aspecto mais reconhecível na nossa cultura, o demônio, personificação do mal absoluto. Diz Jung, um dos arquétipos quase invariavelmente encontrados nas projeções de conteúdos do inconsciente coletivo é o demônio mágico dotado de misteriosos poderes. As imagens arquetípicas da ânima, a contraparte feminina na psique do homem, são muito abundantes na produção plástica de Carlos, sob várias modalidades. Mulheres, deusas, seres élficos. A mãe pessoal, sendo o primeiro ser feminino com quem o futuro homem tem contato, recebe projeções do arquétipo ânima, inato em toda criança do sexo masculino. E são as qualidades luminosas, fascinantes deste arquétipo que desde logo revestem a imagem da mãe de sedução extraordinária. Como um processo natural de crescimento, regido pela própria dinâmica do arquétipo, a ânima tende a romper a fusão inicial com a imagem da mãe. Só assim poderá ocorrer o encontro com outras figuras femininas no caminho para a masculinidade adulta. São grandes as dificuldades que o filho terá de vencer para desvincular-se da imagem arquetípica da mãe, sempre presente por trás da mãe pessoal. Duas pinturas de Carlos retratam fielmente o relacionamento estreito mãe-ânima do qual ele não conseguiu libertar-se. A primeira pintura mostra a jovem quase colada à estátua de uma mulher idosa. E na segunda, vê-se jovem ajoelhada dentro de espécie de cápsula transparente em postura de reverência diante da estátua de uma majestosa matrona. Através de uma janela, um homem observa, mas não participa da cena interior. Seria adequada a legenda para esta imagem o texto de Jung. A ânima está oculta sob o poder dominante da mãe.
Dentro da complexidade do mundo interno, será possível vislumbrar ainda, noutros níveis da psique masculina, múltiplas configurações do princípio feminino. A pintura espontânea oferece essa oportunidade. Surgem de níveis muito profundos seres élficos, do tipo das iaras e sereias, formas da ânima na qualidade primária de arquétipo da vida. Diz Jung, o verde, que é a cor da vida, lhes convém perfeitamente. Carlos pinta figuras femininas de corpo mal definido, sem braços e com a face verde. A série de imagens de face verde tende a transformar-se, permitindo que se torne apreensível a constante dinâmica da vida psíquica. Aparece mais um estranho ser feminino de face verde, portando sobre a cabeça adorno de cor vermelha em forma de coração. Pintura do mesmo período representa uma Índia de face verde empunhando arco. Na parte inferior da pintura, à esquerda, destaca-se grande coração vermelho vivo, de onde parte um feixe de vasos sanguíneos que vem expandir-se sobre a vegetação. Nestas duas últimas pinturas de Carlos, verifica-se um processo transformativo de humanização que parecerá pouco provável do ponto de vista da psiquiatria tradicional na evolução da esquizofrenia. As imagens que personificam o aspecto elementar da ânima vinculada à natureza vêm juntar-se um fator novo, o coração, órgão típico da vida animal e símbolo de afeto. As personificações animais e primitivas da ânima confinam com suas personificações divinas, pois o arquétipo da ânima, segundo Jung, funciona como a matriz de todas as figuras de deusas e semideusas. Busto de mulher, face verde, traz sobre a cabeça grande peixe de cauda colorida. Busto de mulher, face branca, uma serpente azul contorna-lhe a cabeça. Busto de mulher, face branca, sobre a cabeça traz uma ave. Os animais que a grande mãe tem sobre a cabeça pertencem respectivamente à água, terra e ar, significando o seu domínio sobre os três reinos da natureza. Nos tempos arcaicos, era muito mais frequente a representação das deusas sob forma de animais, inclusive como peixe, serpente, ave. Posteriormente, assumem a figura humana, mas animais ainda permanecem junto a ela por muitos séculos, na qualidade de representantes simbólicos de atributos inerentes à constituição profunda do princípio feminino. O arquétipo ânima, quando ainda amalgamado ao arquétipo mãe, projetado sobre a mãe pessoal ou outras figuras femininas próximas, lhes confere um caráter mitológico e investe-as de autoridade e sacralidade. Uma série numerosa de desenhos e pinturas documenta o processo de mitologização de uma ancestral. Na modesta família de Carlos,
Eram feitos frequentes comentários sobre uma tia francesa que residia em Paris. Mulher bonita, caprichosa, rica. E seu retrato, que a mostrava vestida à moda do início do século, despertou em Carlos particular interesse. Copiou em desenhos a lápis numerosíssimas vezes, com pequenas variantes, para depois transformar sua ancestral numa deusa da natureza, mas conservando sempre elementos de seu vestido que permitem identificá-la. Coloca-a em altar, a face escura, segundo convém a uma mãe terra, cercada de vegetais. Ou pinta-a isolada, como uma deusa arcaica das flores e dos frutos. Um pouco mais tarde, surge grande deusa, toda branca, vestes longas, que repousa os pés sobre o globo terrestre e toca com a cabeça um segmento da esfera da lua. Ela segura nas mãos crescente lunar. Ao nível do centro do crescente, solta no espaço, destaca-se uma mancha negra onde está escrito: Deus, minha mãe. Dir-se-ia uma imagem da divindade arcaica suprema, a primeira divindade adorada pelo homem, deusa da natureza e rainha dos céus, fonte de todas as formas de vida, mãe dos deuses e dos homens. Em seguida, representa entre dois mundos figura toda branca, de sexo ambíguo, que sustenta o crescente da lua, ao qual faz imediata continuação semicírculo de cor dourada. Os dois semicírculos completam-se num círculo. E no centro desse círculo, destaca-se mancha negra onde está escrito: Deus meu Pai. Observe-se que não há representação de Deus Pai. O princípio masculino não se personificou. A última imagem é denominada muito adequadamente pelo neologismo Pan, fusão das palavras pai e mãe, expressão de mescla dos princípios masculino e feminino. Desta forma, não se poderia realizar a conjunção união que exige, segundo ensina o trabalho alquímico, a personificação dos opostos interiores, sob as formas de uma mulher completa e um homem completo. O processo psíquico em desdobramento não teve possibilidades para alcançar a etapa superior da aproximação de opostos, cada um guardando sua individualidade, ou unindo-se numa representação andrógina de Deus. O poderio do inconsciente, isto é, do feminino, foi mais forte. Revivificaram-se as deusas mães de poder supremo. O princípio masculino, quando tentou impor-se, não o conseguiu. O processo psíquico retrocedeu e de novo mergulhou na profundeza do inconsciente. Testemunho desse fenômeno regressivo é uma série de pinturas feitas em dias subsequentes, onde aparecem imponentes animais situados entre dois mundos, na mesma posição em que antes figuravam Deus minha mãe e Deus meu pai. E quando divindades são representadas sob a forma animal, de acordo com Jung, isso significa que o animal encarna distantes conteúdos do inconsciente coletivo. O último animal dessa série é um grande saurio, ser incontactável,
simbolizando os estratos mais profundos da psique. Mas a descida a insondáveis profundezas não quer forçosamente dizer que tudo esteja perdido. O processo autocurativo, ascendente em direção à consciência, emergirá outra vez. Uma característica fundamental da condição psicológica de Carlos é que ele passa de um nível psíquico para outro com extrema facilidade e, nesses níveis, move-se quase simultaneamente. Quando há envolvimento afetivo, torna-se mesmo capaz de comportamentos bastante pragmáticos. Carlos ama o museu, o ateliê de pintura, a oficina de encadernação. Aí passa o dia inteiro. Aí sente-se em sua casa, só no fim da tarde, voltando ao hospital onde está internado. No museu, conserta tacos soltos. Verifica no fim do expediente se as janelas estão fechadas. E no caso de um funcionário deixar por esquecimento alguma janela aberta, vai reclamar na portaria. Esses fatos surpreendiam e eram comentados no hospital, dada a habitual expressão verbal de Carlos ser praticamente ininteligível. O grande número de neologismos tornava ainda mais difícil a compreensão de sua linguagem. O caminho para entendimento com Carlos fez-se por intermédio do animal. Sem nenhum exagero, pode-se dizer que os terapeutas de Carlos foram os cães Sultão e Sertanejo. A posição de coterapeutas coube ao médico e aos monitores. No dia 27 de agosto de 1965, Carlos me disse: quero dinheiro para despesas de Sertanejo. Que despesas? Água oxigenada, mercúrio cromo e gaze. Sertanejo havia ferido uma das patas. Carlos fez as compras na farmácia próxima, trouxe o troco certo e com perícia fez o curativo na pata de Sertanejo. Desde que existia polarização intensa de afeto, dirigida pelo desejo de socorrer o amigo, tornava-se possível retornar à linguagem verbal ordinária, nem que fosse por momentos. Sob a ação do afeto, os laços frouxos do pensamento apertaram-se, permitindo comunicação com a exata pessoa que poderia ajudar. No universo de Carlos, segundo se vê neste desenho, existe uma linha contínua que liga o animal ao homem e o homem à estrela, numa concepção unitária do universo. De certo, mundo externo e mundo interno não se acham separados por fronteiras intransponíveis. Esses dois mundos interpenetram-se em graus diferentes. Na intenção de atrair nossos doentes do sonho para a realidade externa, uma vez por semana, a monitora do ateliê de pintura os conduzia a um pequeno morro situado no terreno que cerca o hospital. Ali a natureza é muito bela e árvores acolhedoras dão sombra e frescura.
Nesse lugar, vários esquizofrênicos espontaneamente pintaram telas inspiradas na paisagem que os cercava, algumas bem próximas da realidade externa, acrescida de contribuições subjetivas maiores ou menores. Outros começavam reproduzindo um elemento da natureza, árvore, casa, mas logo desgarravam para o mundo interno, atraídos pelo ímã de suas imagens. A pintura de Carlos ao ar livre, porém, tanto quanto no ateliê, refletia sempre as imagens internas. Certo dia, coloquei-me ao seu lado e pedi-lhe para pintar a árvore que estava bem próxima. Ele concordou e silenciosamente reproduziu-a de maneira bastante fiel. Mas logo passou a pintar navios. Carlos, onde você está vendo navios aqui neste morro? Respondeu como se estivesse diante do óbvio. Ora, ora, navios navegando entre as estrelas. O caráter indiscutível das imagens arquetípicas, diz Jung, parece ser seu aspecto cósmico, isto é, um laço interno que associa as figuras do sonho e da imaginação a acontecimentos cósmicos, a analogias telúricas, lunares ou solares. A presença dos astros é muito frequente nos delírios dos psicóticos e em sua produção plástica. Isso porque, segundo Jung, mergulhados no inconsciente, voltam àquilo que era antes, à unidade com a mãe, ou seja, com a totalidade universal. Predomina em Carlos um constante sentimento de interligação cósmica. Viaja em navios entre as estrelas. Ele é um andarilho do espaço cósmico. Constrói naves para viagens cósmicas. Dentro de uma cápsula alongada provida de 5 hélices, um homem observa o exterior por meio de um aparelho de ótica. Um foguete espacial parece que vai ser acionado pela energia emanante dos olhos do Sol ou da Lua. Somente esta última nave foi pintada depois do lançamento do primeiro satélite artificial, em outubro de 1957. Navegando através da totalidade universal, entre astros, sobre a Terra, no fundo do mar, Carlos vai configurando as mais variadas imagens originárias dos arquétipos constelados pelo dinamismo do processo psicótico. Nos profundos e intrincados labirintos da psique,
vivem ainda os deuses pagãos. Pesquisas arqueológicas e pesquisas psicológicas são trabalhos paralelos feitos em áreas diferentes. Assim pensam Freud e Jung. Carlos desceu à esfera das imagens arquetípicas, ao reino dos deuses e demônios. E foi dessas profundezas primordiais que trouxe para suas telas imagens de Dionisos. Ei-lo identificado ao deus em atitude solene, trazendo um manto azul e chapéu vermelho. Quatro mulheres com cabeça de vaca o adoram de joelhos. Porque aprazia a Dionisos tomar a forma de touro selvagem, suas adoradoras costumavam portar cornos imitando o deus. Grupo de mulheres que lembram Mênades e, no alto, um sátiro de cor verde. Elas e o sátiro representam aqui as forças elementares da natureza. Dois velhos comunicam-se entre si e riem. Aquele que está no meio da tela usa vestes verdes e traz sobre a cabeça uma folha de vinha. Atrás dele está uma figura de face humana com cornos negros e pescoço peludo. O Dionisos velho e a inseparável sombra do deus, o bode. Dois velhos muito semelhantes, como se um fosse o desdobramento do outro, cabelos e barba brancos, vestes verdes, as faces próximas, sorriem. Às costas da figura que ocupa o centro, pende um cacho de uvas. Quatro dias depois, outra pintura é feita onde reaparecem os mesmos dois velhos sorridentes. Agora, um cacho de uvas ocupa o centro, lugar que lhe cabe na religião de Dionisos. O cacho de uvas traz ainda folhas de vinha, e o reflexo dessas folhas põe manchas verdes nas faces dos anciãos. Nas três últimas pinturas, Dionisos de Engenho de Dentro é representado na sua forma arcaica de velho barbudo. Muito diversa das figurações mais recentes e difundidas de Belo Jovem. A expressão fisionômica desses velhos parece refletir a alegria e a segurança do sábio que vê as coisas para além das oposições entre a vida e a morte. Se Dionisos surgiu das escavações ao lado da Catedral de Colônia em mosaicos antigos intactos, como um achado arqueológico, aparece vivo no Hospital de Engenho de Dentro, emergindo do mundo subterrâneo psíquico, mostrando assim que é de fato um poder eterno. A história gravada em pedras do alto das torres da Catedral de Colônia ao mosaico de Dionisos equivale a um corte em profundidade na vida psíquica do homem. 2000 anos de cristianismo representam apenas a superfície. Além das imagens de Dionisos, emergiram mais tarde na pintura de Carlos imagens arquetípicas bem definidas do deus indo-persa Mitra. A basílica dedicada a São Clemente em Roma está na superfície, mas seus alicerces firmam-se sobre um templo de Mitra, divindade solar pagã.
No último período da vida de Carlos, suas pinturas giraram cada vez mais em torno do tema mítico do sol. Estas pinturas foram todas configuradas com lápis cera, embora ele dispusesse de outros materiais, e trabalhadas sempre de pé, intensamente, como se houvesse um veemente diálogo entre o pintor e as imagens pintadas. Ressaltam entre estas imagens figuras masculinas de grandes proporções, providas de coroa e outros atributos divinos, bastante próximos de descrições de Mitra. Esta temática já havia aparecido muitos anos antes, em pinturas nas quais se vê o sol provido de um longo tubo, tal como é descrito em visões de adeptos de Mitra. E também será visto o chamado tubo, origem do vento predominante. Ver-se-á no disco do sol algo suspenso parecido a um tubo. E na direção das regiões do ocidente é como se soprasse um vento de leste infinito. Mas se outro vento prevalece na direção das regiões do oriente, ver-se-á da mesma maneira o tubo voltar-se para aquela direção. Nesta imagem, do nariz do sol sai um tubo que atravessa toda a pintura até atingir a terra, passando por trás de uma figura com cabeça de adulto e corpo de criança, sentada num pequeno carro. De pé, figura humana de sexo mal definido, coloca na boca da criança uma mamadeira de forma fálica. A mamadeira fálica sugere felácio, ato erótico que revela nitidamente vinculação com o prazer de sugar o seio materno. O único comentário que o autor fez sobre essas três pinturas foi o seguinte: o sopro de meu nariz muda qualquer circunstância. Essas representações plásticas condensam três imagens arquetípicas de enorme força nas religiões arcaicas: sol, falos, vento. Vento é a forma original da palavra espírito. No grego e no hebreu, a mesma palavra designa o vento e o espírito. O vento chega à terra através do tubo, do falos, órgão criador do deus sol, o deus arcaico propiciador da vida. A religião persa não dava forma material às suas divindades, nem a Ormuzd, o bem, nem a Arimã, o mal, nem a Mitra, o deus da luz pura. Mas seus adeptos que o adoravam em confrarias secretas de exaltado misticismo, visualizavam o deus da luz e davam descrições de imagens que os deslumbravam. Em texto da liturgia mitraica, encontra-se a seguinte descrição de Mitra: ver-se-á um deus de imenso poder, face brilhante, jovem, cabelos dourados, vestindo túnica branca e portando uma coroa de ouro, usando amplas calças. Ver-se-ão raios de luz saltarem dos seus olhos e estrelas de seu corpo. Há evidentes analogias entre a visão desses místicos e a visão de Carlos. De certo, existem diferenças, mas os cabelos dourados, os raios saindo dos olhos e a profusão de estrelas em torno de todo o corpo acham-se presentes. As experiências místicas dos adeptos de Mitra os levavam a identificar-se com as estrelas, manifestações daquele deus ou seus atributos.
texto da liturgia mitraica. Eu sou uma estrela vagando contigo e brilhando nas profundezas. E flutuando em direção ao iniciado, vindas do disco do sol, descem estrelas de cinco pontas em grande número, enchendo todo o espaço. Segundo narra o mito, foi Mitra quem instituiu o sol governador do mundo, entregando-lhe o globo, símbolo de poder que ele próprio trazia na mão direita desde o instante de seu nascimento. Pintura de Carlos que mostra majestosa figura com coroa de raios sustentando o grande globo. Esta imagem tem analogia impressionante com uma representação do Deus Sol. Mitra e o Sol aparecem sempre unidos na religião mitraica. Possuindo atributos semelhantes, suas imagens são intermutáveis. Nesta última fase de Carlos, o princípio masculino personifica-se pela primeira vez. E essa personificação assume muito significativamente traços de Mitra, deus solar e herói cujo mito narra a dolorosa procura da consciência que o homem de todos os tempos vem representando sob mil faces. Ainda uma vez, tão tenaz esforço instintivo corre o risco de derrota devido ao movimento oposto de outras forças igualmente instintivas que tendem a arrastar todo o processo ao mundo da mãe. Um indício de que novamente está ocorrendo regressão da energia psíquica para estratos mais profundos do inconsciente é o fenômeno de virem acrescentar-se às figuras divinas marcadas características animais. O ataque por animais, por ameaçadores monstros, é uma constante no curso das viagens em demanda da consciência, segundo as narrações míticas de todos os povos. O viajante será devorado ou vencerá os terríveis animais antes de alcançar seu alvo. Na condição psicótica, esta trajetória é particularmente difícil. As forças que buscam consciência são fracas, e os poderosos emissários dos abismos onde habita a Grande Mãe, Senhora dos Animais, ora são ameaçadores, ora fascinam por um poder mágico. Nas imagens de Carlos, símbolos mitraicos e símbolos cristãos coexistem para progressivamente acentuarem-se marcas cristãs bem caracterizadas. Assim, os achados da arqueologia psíquica superpõem-se aos achados da arqueologia propriamente dita. É apaixonante acompanhar, através das imagens pintadas por Carlos, o trabalho de forças emergentes do fundo escuro da psique, tentando atingir zonas mais próximas do consciente. A cruz é interpretada como símbolo cristão
apesar de ter passado antiquíssimo e figurar mesmo em alguns rituais mitraicos. Vinculamos a estrela, particularmente a Mitra, embora o Cristo tenha também conexões muito próximas com a estrela. A presença do cristianismo afirma-se nesta série de pinturas, não só pela cruz, mas pelo aparecimento em algumas delas da inscrição em Iri, Jesus Nazareno, Rei dos Judeus, colocada por ordem de Pilatos no alto da cruz na qual morreu Cristo. A inscrição em Iri é um conhecimento individual, é um elemento proveniente do consciente que vem se encontrar com conteúdos originados nos estratos mais profundos do inconsciente. Apesar dos complexíssimos movimentos de circunvolução do processo psicótico e de enorme quantidade de conteúdos envolvidos, a significação predominante parece ser uma persistente busca de consciência. O itinerário solar de Carlos começa com a visão do planetário de Deus, representado na imagem que tem no centro a flor de ouro, o símbolo do Sol e da Imago Dei. A partir dessa intensa experiência inicial, a energia psíquica, introvertendo-se mais e mais, veio reativar toda uma trama de mitologemas solares que deram origem ao aparecimento de multiformes imagens. Mais tarde, configura-se de maneira mais consistente a figura do deus solar Mitra. E, por fim, surge a barca do Sol, presente em numerosos mitos. A face do Sol é serena e triste. Ele vai navegar na noite e talvez lutar ainda contra os monstros que incessantemente esforçam-se por impedir seu renascimento. Esta pintura é do dia 2 de dezembro de 1976. Pintura do dia 28 de janeiro de 1977. Um barco do qual se ergue em duas cruzes. Entre as cruzes, um grande pássaro, símbolo do espírito, levanta voo. E 3 dias depois, o barco vazio está ancorado. Carlos não volta mais à ateliê de pintura. Morre no dia 21 de março de 1977.